Passou por aí? Miserta! Puxa agora? Someone go forward on his face quick. Vai, vai, tem que estar peidando na cara dele, vai. Né? O quê? Peidar na cara dele. Que foi? É, o bicho pode botar isso. O bicho foi muito baixo, meu irmão, caralho. Ai, miséria. It's a legal block. Deixa a miséria aí, deixa a miséria aí, vai, vai. Peraí. Ai, caralho. Peraí, rapaz. Eita miséria! Eita porra! Eita caralho! Fuck that up. Oh yeah. Flogging two people. He fucking stepped on somebody on there.